Sob a lua prateada da Amazônia, um homem elegante surge das águas, encantando corações e deixando rastros de mistério. Mas cuidado! Nem todo charme é humano. Alguns dizem que ele vem do fundo do rio, o lendário boto cor-de-rosa. Aqui em Folclores e Lendas pelo Mundo. Origem da lenda do boto cor-de-rosa. No coração pulsante da Amazônia, onde os rios são as veias da floresta, nasceu uma das lendas mais antigas e sedutoras do Brasil, a do boto cor-de-rosa. Contada à beira dos igarapés por gerações, a história do boto é um reflexo da alma ribeirinha. Povos indígenas já narravam sobre espíritos aquáticos que assumiam forma humana. Mais tarde, com a chegada dos colonizadores, a lenda se fundiu a crenças europeias e africanas, ganhando contornos de mistério, paixão e moralidade. Assim, o boto tornou-se o guardião dos rios e o símbolo do desconhecido. Um ser que habita o limite entre o natural e o sobrenatural, o homem e a fera, o amor e o perigo, a transformação misteriosa do boto. Quando a lua cheia ilumina as águas escuras do Amazonas, o improvável acontece. Dizem que o boto cor-de-rosa emerge do rio e, com um brilho sobrenatural, transforma-se em um homem jovem, belo e irresistível, sempre vestido de branco e com um chapéu para esconder o orifício de respiração no topo da cabeça. Sua chegada é silenciosa, marcada apenas pelo perfume doce e pela sensação de encantamento que o precede. Nas festas, dança com as moças mais belas, conquista corações e desaparece ao amanhecer, retornando às profundezas. Para os antigos, essa transformação simboliza o poder da natureza em assumir formas humanas. Uma lembrança de que o rio tem seus segredos e nenhum olhar humano é capaz de compreender tudo o que vive sob suas águas. Os encontros e o fascínio do boto. Para as mulheres das margens do rio, o aparecimento do homem de branco é um presságio de encantamento e perigo. Relatos contam que ele surge nas festas, dança com graça sobrenatural e conquista com palavras doces. Muitas jovens afirmavam engravidar após esses encontros misteriosos, e quando questionadas, diziam apenas: "Foi o boto". A lenda transformou-se numa explicação simbólica para gestações inesperadas e paixões proibidas. Mas, ao mesmo tempo, trouxe um elemento de magia e desejo, como se o amor, ainda que impossível, pudesse surgir das águas do rio. Até hoje, nas comunidades ribeirinhas, alguns juram ter visto o homem elegante sumir em meio à neblina, deixando apenas pegadas molhadas que levam de volta ao rio. Simbolismo e interpretação da lenda. Por trás do romance e do mistério, o boto cor-de-rosa carrega significados profundos. Antropólogos interpretam o mito como uma forma de lidar com temas delicados, como a sexualidade, a culpa e o papel da mulher nas sociedades ribeirinhas. Para os povos indígenas, o boto representa a ponte entre o mundo dos homens e o mundo espiritual. Já para os estudiosos, é a personificação da força da natureza, bela, perigosa e irresistível. Psicólogos também veem no boto a expressão dos desejos reprimidos e das tentações que habitam a mente humana. É o símbolo da dualidade, o amor e o medo, o desejo e o arrependimento, o real e o mítico. A lenda, portanto, não fala apenas do rio, mas da própria alma humana, profunda, misteriosa e, muitas vezes, incontrolável. Variações regionais e crenças populares. O mito do boto cor-de-rosa não é contado da mesma forma em toda a Amazônia. No Pará, ele é visto como um espírito travesso, que engana mulheres nas festas. Já no Amazonas, dizem que o boto seduz apenas aquelas que demonstram curiosidade pelo rio à noite. No Acre e em Rondônia, a lenda assume tons mais sombrios.
O boto é um ser vingativo, que leva consigo quem zomba das águas. No Amapá, há quem ofereça oferendas para pedir proteção contra seu encanto. Em várias comunidades, mães aconselham as filhas a evitar banhos noturnos ou danças sob o luar. E até hoje, em algumas festas juninas, há brincadeiras e canções dedicadas ao misterioso habitante das águas. O boto é, portanto, um mito vivo, moldado por cada região, cada voz e cada coração que ainda acredita no poder do encantamento. Se você está gostando dessa viagem pelos mistérios da Amazônia, aproveite para deixar o seu like. Ele ajuda o canal a continuar explorando os segredos do folclore pelo mundo. E agora, de volta à lenda. O boto cor-de-rosa na cultura pop. O encanto do boto cor-de-rosa ultrapassou as margens dos rios e chegou à cultura popular. A lenda inspirou filmes, séries, músicas e livros, tornando-se um dos símbolos mais reconhecidos do folclore brasileiro. Em 1987, o filme Ele, o Boto, dirigido por Walter Lima Jr., retratou o mito com profundos tons de realismo mágico e romance trágico, mostrando o encanto e a dor de um ser dividido entre dois mundos. A produção destacou a beleza das paisagens amazônicas e o mistério das águas que guardam segredos ancestrais, levando para o cinema a atmosfera mística e poética que envolve o lendário boto cor-de-rosa. Na série Cidade Invisível, produzida pela Netflix, o boto cor-de-rosa ganha uma interpretação contemporânea e sombria. O personagem Iberê é a representação humana do boto, um ser encantador, sedutor e ao mesmo tempo melancólico, que carrega o peso de séculos de mitos amazônicos. Na trama, ele vive entre o mundo humano e o sobrenatural, simbolizando a dualidade entre o encanto e a culpa, o desejo e a redenção. A série resgata o fascínio do mito original, trazendo o boto para o cenário urbano, mas sem perder a aura mística das águas que o originaram. Em muitas feiras populares e festas regionais, o boto é retratado seduzindo as moças da vila sob o luar. A figura do boto, nesses eventos, mantém viva a tradição oral amazônica, despertando a curiosidade das novas gerações e reforçando o valor cultural desse mito nas comunidades ribeirinhas e além delas. Na música, artistas como Fafá de Belém em Esse Rio é Minha Rua e Nilson Chaves em Olho de Boto deram voz ao mito em canções cheias de mistério e emoção. O mito do boto cor-de-rosa continua a atravessar o tempo como um espelho das paixões e mistérios da Amazônia. O boto na realidade amazônica. Por trás da lenda existe o ser real, o boto cor-de-rosa, ou Inia geoffrensis, o maior golfinho de água doce do mundo. Habitante dos rios da Amazônia, ele é inteligente, brincalhão e essencial para o equilíbrio ecológico da região. Infelizmente, enfrenta sérias ameaças, poluição, caça ilegal e destruição do habitat. Curiosamente, muitos ribeirinhos o tratam com respeito sagrado, acreditando que ferir um boto pode trazer má sorte ou doenças. Assim, a lenda funciona como proteção espiritual à natureza, lembrando que cada criatura carrega algo divino. O mito e a biologia se unem, mostrando que o imaginário popular é também uma forma ancestral de preservar a vida, comparação com outros mitos ao redor do mundo. O mito do boto cor-de-rosa se conecta a lendas de muitas partes do mundo. Na Escócia, existem as selkies, focas que se transformam em humanos sedutores ao removerem a pele. Na Grécia, as náiades encantavam os homens nas águas dos rios. E nas costas africanas, as histórias de espíritos d'água, como Mamiwata, também falam de sedução, perigo e poder feminino. Esses mitos mostram um mesmo fio simbólico. A água, como portal entre mundos,
e o amor como força que pode salvar ou destruir. O boto é, assim, parte de uma grande tapeçaria mitológica, um eco amazônico das paixões e medos universais. O boto cor-de-rosa continua a nadar entre o real e o imaginário, guardando o coração da Amazônia. Suas histórias cruzam gerações, misturando amor, mistério e respeito pela natureza. Se essa viagem te encantou, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e compartilhe este vídeo com quem também ama descobrir os segredos do folclore pelo mundo. Isso nos ajuda muito a crescer e mostra ao YouTube que nosso conteúdo é relevante. Deixe nos comentários: você acredita que o boto ainda caminha entre nós nas noites de lua cheia? Ou você conhece algum relato sobre o boto? Até a próxima em Folclores e Lendas pelo Mundo.